não muito comum. Eu acho que vou pedir para Rogério de ligar a luz do público. Vou pegar a minha câmera. E tirar algumas fotos, né? Porque, tipo, eu achei muito engraçado, eu comecei a fazer isso alguns, já um tempinho atrás, e deixo sempre, quando eu toco em algum lugar, deixo fotos, se vocês permitem, né? No meu Facebook do público, porque é muito legal, entra muita gente e acha legal se olhar, não? Temos o disco aqui.